É uma satisfação estarmos aqui cuidando da nossa economia espiritual, como assim dizia Richard Simonetti. O tema de hoje é um tema bastante interessante, que é a prece, a oração, mas enfocada sobre um aspecto especial, no qual Emmanuel, o mentor de Chico Xavier, Francisco Cândido Xavier, ele psicografou esse livro, intuiu o Chico para psicografar o livro, falando então sobre a prece. E ele, no seu prefácio desse livro, que é denominado Pensamento e Vida, é um livro de poucas páginas, mas de uma profundidade muito grande. E é um livro que ele tem um diferencial com relação a outras obras espíritas, com relação a outras obras que tratam do tema prece, porque ele é um livro que era utilizado e é utilizado no plano espiritual para o estudo dos espíritos que estão ainda em condição, que estão ainda em situação de reencarne. E lá ele se preparando para esse reencarne, para a volta do espírito, a volta à carne, eles fazem então grupos de estudo e estudam esse livro que lá também tem o nome Pensamento e Vida. Então Emmanuel passou esse livro através do texto, através da escrita de Chico Xavier, e ele então chegou até nós, editada pela editora FEB. Vamos então darmos prosseguimento então ao que Emmanuel nos ensina na lição sobre a prece, sobre a oração. Ele começa o texto nos dizendo: reportamo-nos aqui ao apelo vivo do Espírito às potências celestes, quer vestido na fórmula verbal, quer absolutamente sem ela, na silenciosa mensagem da vibração. Aqui, então, Emmanuel nos dá já um destaque importante, falando que a oração ela pode ser vestida de palavras. O pensamento, ele se veste de palavras para que possa ser transmitida a outras pessoas, encarnadas ou desencarnadas. E a oração, então, ela pode ser, segundo Emmanuel, revestida de palavras ou simplesmente vibração. Essa vibração acontece quando nós, vendo uma situação de sofrimento, de dificuldades, alguém, o nosso irmão, o nosso próximo, aquele que cruza o nosso caminho, aquele que está à beira do nosso caminho em sofrimento, e ao olharmos para aquela situação, nós mobilizamos para essa pessoa sentimentos de ternura, sentimentos de ajuda, de fraternidade, e buscando pensar alguma fórmula, alguma maneira de podermos diminuir aquele sofrimento. E nesse nosso olhar, nessa nossa percepção do sofrimento do nosso próximo, e a nossa intenção em pensarmos em ajudá-lo, isso é uma condição necessária e suficiente para que o nosso pensamento se projete em oração aos níveis altos da espiritualidade. E lá, através dessa rogativa não formalizada por palavras, ela ser revertida em bênçãos, em ajudas àquele que nos despertou esse tipo de sentimento.
Muitas vezes também a vibração é feita intencionalmente, individualmente ou em grupo de pessoas. É inclusive um trabalho na casa espírita em que uma dada situação de alguém em dificuldade, de sofrimento, que pediu ajuda, a colocação do nome, a colocação daquela situação, em poucas palavras, a um grupo de pessoas, aquelas pessoas passam a pensar, a emitir vibrações de amor, de ternura, de pedidos de ajuda, em que esse grupo conectado com a espiritualidade maior, eles fazem então essa canalização dessa energia em forma de amor, que com certeza chegará àquelas pessoas e será traduzida em auxílio efetivo, seja um problema de saúde, seja um problema financeiro, seja um problema em qualquer problema existencial que eventualmente a pessoa passe. Então, repetindo as palavras de Emmanuel, reportamos-nos aqui ao apelo vivo do Espírito, que é a oração, às potências celestes, quer vestido da fórmula verbal, quer absolutamente sem ela, na silenciosa mensagem da vibração. É interessante que tem uma cidade próxima de Oslo, que é a capital da Noruega, tem uma cidade que o nome, a pronúncia deve ser algo como Rijustan. Essa cidade, ela não recebe luz solar, é interessante. Ela fica 6 meses do ano sem receber a luz solar direta. Ela só tem a claridade do sol que ali chega. É muito próxima do Polo Norte. E nessa cidade, então, 6 meses, ela ficaria na penumbra. E aí foi dado uma solução interessante, engenhosa, que foi colocar no topo das montanhas, das colinas, que cercam essa cidade fica no fundo do vale, então no topo das montanhas são colocados espelhos. E esses espelhos refletem a luz solar, jogando a luz no centro da cidade, que fica assim iluminado, que sai da penumbra e fica iluminada por essa luz que vem do espelho. Então, a figura importante aqui é o espelho refletindo a luz do sol e jogando a luz até o fundo do vale, onde fica essa cidade de Rijukan. E Emmanuel, então, nos fala: imaginemos a face de um espelho voltado para o sol, desviando-lhe o fulgor na direção do abismo. Esta, na essência, é a função da prece, buscando o amor divino para concentrar-lhe a claridade sobre os vales da ignorância e do sofrimento, da miséria e do ódio que ainda se estendem no mundo. Então é interessante, caros amigos que aí estão, né, fazendo conosco esse estudo, no recolhimento dos seus lares, nos acompanhando, que Emmanuel coloca essa imagem da prece ser como um espelho a ser colocado em direção a Deus e refletindo na profundidade do nosso ser e ao nosso redor a luz que vem do alto. Então essa metáfora, essa comparação, essa analogia da nossa alma com o espelho É um detalhe interessante que Emmanuel levanta, né? E que permite, então, que a nossa alma seja um espelho a refletir a luz que vem do alto em direção aos vales da ignorância, do sofrimento e da miséria e do ódio que ainda se estendem no mundo. É uma imagem bonita, é uma imagem precisa, e mais do que uma imagem bonita e precisa, ela realmente é o que ela significa. Mediante qualquer situação de tristeza, de amargura, de necessidade do próximo, nós posicionarmos a nossa alma em oração, com certeza refletiremos a luz de Deus, a luz que vem do alto, em direção
a esse foco da nossa atenção, que é a necessidade de alguém, ou a nossa própria necessidade na nossa intimidade. Então, é interessante esse livro de Emmanuel, esse tipo de reflexão. Aliás, falando em reflexão, quando nós tomamos essa palavra como um sinônimo até de oração, de introspecção, nós falamos em refletir, na verdade, estamos usando essa imagem de Emmanuel. Refletir, então, é refletir o pensamento de Deus, que é amor, que é nosso Pai. Então, nós, quando nós refletimos, na verdade, nós refletimos a luz que vem do alto. E essa luz é voltada, então, primeiramente ao nosso interior, à nossa intimidade, elevando nossas forças morais, posicionando nossa vontade, a nossa inteligência em direção do bem. E num segundo momento, é projetando para fora de nós essa luz de amor e de caridade para os que nos cercam. Emmanuel continua: graduada desde o mais simples desejo a exteriorizar-se dos mais ínfimos seres até a exaltação divina dos anjos, nada se faz na terra sem o impulso da aspiração que orienta o passo de todas as criaturas. Então, mais outro ponto de reflexão de Emmanuel. Ele nos lembra, né, que os mais ínfimos seres, quando eles têm alguma dificuldade, uma dificuldade de locomoção, uma dificuldade de conseguir o seu alimento, qualquer tipo de dificuldade que esses seres pequenos tenham, isso se eleva aos níveis superiores da espiritualidade, eles providenciam ajuda. E a palavra providência, nesse caso, é mais uma palavra que está sempre relacionada com oração. Quando nós fazemos uma oração, quando nós fazemos um pedido a Deus, à espiritualidade superior, a Jesus, nós orientamos a nossa alma, ligamos a nossa conexão, fazemos a nossa conexão através da nossa vontade, de nosso desejo, a Deus, a Jesus, e de lá então conseguimos essa resposta que é denominada de providência, providência divina. Então a palavra providência é outra palavra de significado bem preciso, que realmente significa providenciar uma ajuda para alguém que solicita, mesmo que seja um verme rastejante, com dificuldade de locomoção. Isso aí funciona como uma oração, essa dificuldade dele funciona como uma oração que fará que a providência providencie a ele recursos outros que os façam, que atendam a sua necessidade neste momento. E aí Emmanuel detalha essa questão, né, da ação da providência. E ele diz que no corpo ciclópico do planeta, a oração é o movimento que o mantém na tela cósmica. Aqui Emmanuel expande a ideia de providência, expande a ideia de recurso divino para nossas realidades, não só espirituais, como também das nossas realidades físicas. Quando a Terra orbita o Sol, segue uma lei que foi descoberta, que foi definida, que foi equacionada por Newton, um cientista inglês que estudou a gravitação e explicou a movimentação dos planetas. Ele, na verdade, ele nos revelou uma lei divina, a lei da gravitação universal, que foi posteriormente estudada por Einstein. E Emmanuel aqui nos diz que essa lei da gravitação, um trilho que faz com que a nossa Terra gire sempre numa órbita que nos permita ter o calor suficiente do Sol
para nos permitir a vida e que não seja tão próximo a ponto de impossibilitar a mesma e nem tão longe a ponto que o frio nos impeça de permanecer vivos, como, assim como outros seres vivos. Então, essa trajetória da Terra, né, no seu corpo ciclópico, ciclópico aqui como um sinônimo de gigantesco, baseado na mitologia grega, dos cíclopes, que eram criaturas gigantescas. Então, o corpo ciclópico do planeta, a oração é o movimento que o mantém na tela cósmica. E aí o nosso mentor, Emmanuel, continua. No oceano, a oração é o fenômeno da maré, pelo qual as águas aspiram o grande equilíbrio. Ele fala também de leis naturais que regem o movimento das marés, em que a gravitação do Sol e da Lua interagem com as águas dos oceanos da Terra e produzem a sua movimentação, ora subindo, ora descendo as águas em determinadas regiões do planeta. Então ele diz, né, que também esse fenômeno das marés é uma oração, né, do planeta, em que Deus responde com a sua lei, também a lei da gravitação, atuando e regulando a matéria e mantendo o equilíbrio. E aí Emmanuel sai do reino mineral e passa para o reino vegetal. E aí ele diz que na planta, a oração é a chamada fototaxia, ou seja, o anseio com que o vegetal se levanta para a luz, incorporando-lhe os princípios. Nós sabemos que as plantas buscam a luz, né? Temos o girassol, por exemplo, que ele se posiciona em direção ao sol, como o próprio nome nos diz. Temos os vegetais que eles se curvam buscando a luz. Quando nós plantamos algumas folhagens embaixo das escadas, locais mais escuros, as plantas, com os dias e com o seu crescimento, vai acontecendo, fazendo com que elas vão em direção à luz. É a chamada fototaxia ou fototropismo, em que as folhagens buscam a luz. Então, Emmanuel nos diz que na planta é a chamada fototaxia ou anseio com que o vegetal se levanta para a luz. E ali, aqui tem embutido uma metáfora que a nossa alma busca a luz, né? Busca o sol. Aliás, a nossa alma busca Deus, assim como os vegetais buscam a luz. E assim também como os vegetais incorporam os princípios da luz, produzindo a fotossíntese, transformando aquela energia solar em açúcar, para que esse açúcar possa depois servir, inclusive, de alimento do reino superior, do reino animal, nós também, nos voltando para Deus com a nossa alma, nós recebendo a sua luz de amor, nós incorporamos em nós esses princípios divinos, essa perfeição divina, essa busca da perfeição em nós, tendo Jesus e tendo também Deus, né, como referência. E Emmanuel continua. No animal, a oração é um instinto de curiosidade e indagação que lhe alicerçam as primeiras conquistas da inteligência. Tanto quanto o homem comum, é a concentração natural antes de qualquer edificação no caminho humano. Então, ele
diz que no animal, de maneira incipiente, então, ele, quando ele tem curiosidade, a gente vê isso nos filhotes, nos, quem tem um, em casa um cachorrinho, observa que eles são bastante ativos, procuram revirar toda a caixa, olhar dentro de tudo, subir nas coisas, são movidos por uma curiosidade intensa. Essa curiosidade, então, poderíamos dizer que é o embrião da forma de orar, né, dos seres já no reino nominal. É uma forma de buscar encontrar Deus na compreensão do seu entorno, do que está em volta dele. Então, os animais já exercitam, então, essa maneira de posicionar o seu princípio espiritual em direção à luz maior, que é Deus. E aqui Emmanuel fala algo que eu acredito que seja bastante importante para as pessoas. Ele diz que o professor planejando o ensinamento e o médico no estudo para sanar determinadas moléstias, ou o administrador programando a execução desse ou daquele serviço, e o engenheiro na confecção de uma planta para certa obra, estão usando os processos da oração, refletindo na própria mente os propósitos da educação e da ciência de curar, da legislação e do progresso, que fluem do plano invisível à feição de imagens abstratas antes de se revelarem substancialmente ao mundo. Então, o que eu acredito que seja importante aqui é Emmanuel falar que planejamento é oração. E aí é planejamento no sentido amplo. Alguém pode perguntar aí, alguém olhando na sua tela, seja no seu tablet, no seu celular, no seu computador de mesa, ele fala assim, mas oração, planejar é orar? E aquelas pessoas que planejam um crime, que planejam mal, eles estão orando? A resposta seria sim. Eles estão orando para as forças negativas, que com certeza virão e os inspirarão nas suas más intenções. Então, quem planeja um crime também está orando de maneira invertida, de maneira negativa. E quem planeja o bem, esse está planejando o bem, ele está conectado em paralelo com as forças da harmonia cósmica, que é a intenção, a força, a vontade de Deus. Então, planejar para o bem, seja na atividade religiosa, seja na atividade do nosso dia a dia, sendo o nosso trabalho algo de útil para as pessoas, a nossa maneira de servir ao próximo com o nosso trabalho, a partir da hora que nós saímos de dentro de nós e servimos a coletividade com o nosso esforço, e mais que isso, nós planejamos, e mais ainda que isso, nós planejamos em conjunto alguma coisa, realmente estamos orando no verdadeiro e puro sentido da palavra oração. E se a oração for em conjunto, estaremos em comunhão de pensamento, como nós lemos na obra de Kardec, na Revista Espírita, o que ele chama de comunhão de pensamento, numa revista, num artigo de 1864, depois também num outro, de 1868, se não me engano, dezembro, mês de dezembro, das duas revistas espíritas, tanto a de 1864 quanto a de 1868. Então, na comunhão do pensamento, nós estaremos cumprindo o que Jesus ensinou, que quando duas ou mais pessoas estiverem reunidas no seu nome, ele estará presente. O que ele quis dizer com isso? É que reunidas no nome de Jesus, as pessoas que querem fazer o bem. Todos que querem fazer o bem estão em nome de Jesus.
que Jesus veio para fazer o bem ao mundo, o bem sustentado, o amor. Então, quem se propõe a fazer o bem está em sintonia com Jesus, né? Está no nome dele e ele, no seu pensamento, a sua força que nos conecta, nós, o planeta Terra, ele nos conecta à força maior que é Deus, o nosso Criador universal. Então, quando alguém planeja em conjunto alguma coisa para o bem, com certeza está orando, está em consonância, está em ressonância com Jesus e com Deus e com as forças criativas e poderosas do universo. Os livros de administração sempre mostram a importância do planejar em conjunto, visando o objetivo, e nesse planejamento conseguem resultados. Então, nessa situação, planejar é realmente orar. Então, orar, diz Emmanuel ainda, é identificar-se com a maior fonte de poder de todo o universo, absorvendo-lhe as reservas e retratando as leis da renovação permanente que governam os fundamentos da vida. A prece impulsiona as recônditas energias do coração, libertando-as com as imagens de nosso desejo, por intermédio da força viva e plasticizante do pensamento, imagens estas que, ascendendo as esferas superiores, tocam as inteligências visíveis ou invisíveis que nos rodeiam, pelas quais, comumente, recebemos as respostas do plano divino, porquanto o Pai todo bondoso se manifesta igualmente pelos filhos que se fazem bons. A vontade que ora tange o coração que sente, produzindo reflexos iluminativos através dos quais o espírito recolhe em silêncio sobre a forma de inspiração e socorro íntimo o influxo dos mensageiros divinos que lhe presidem um território evolutivo e a lhe renovarem a emoção e a ideia com que se lhe aperfeiçoa a existência. Dispomos na oração do mais alto sistema de intercâmbio entre a terra e o céu, pelo divino circuito da prece, e circuito no sentido de que nos conecta a Deus e Deus se conecta a nós, a criatura pede o amparo do Criador, e o Criador responde à criatura pelo princípio inelutável da reflexão espiritual, daí a palavra reflexão, estendendo-lhe os braços eternos, a fim de que ela se erga dos vales da vida fragmentária para os cimos da vida vitoriosa. Então era isso que gostaríamos de ter estudado com os nossos queridos internautas através das redes sociais, através da conexão com esse nosso estudo. E agradecemos então a Deus e a Jesus a inspiração e a ajuda, e que a paz de Jesus fique com todos.